aqui uma pausa, já vão 15 minutos. E eu já não sei onde é que está o pessoal. Deve estar alguns por aí. Vou pôr agora aqui uma pausa na gravação. De resto, já é menor este fogo de artifício. Depois vamos continuar. Ok? Até já. Podem começar com a música, vá. Força. Põe uma música. Tá bom. Ok. E parece que ficámos por aqui em termos de fogo de artifício. Depois voltaremos. Agora, olha, agora é lá para os meus lados. Agora, por acaso, o fogo de artifício é para os lados do hotel da... Como é que eu vivo? Caixa Ponte Nova, no hotel, sim. Parou também. Foram alguns foguetes e também já pararam. Ei! Onde? Agora já passou a ser uma caça ao foguete. Uma espera da champanhe. Ah, não, sim. Quer ir um bocadinho mais à frente, só dar uma volta? Eu tenho não se perder? E vamos dar uma volta. Damos uma volta ao arco e voltamos. Só mesmo ao arco, tá? Só mesmo ali ao arco. Opa! Você ficou aqui que eu vou dar a volta ao arco? Ok, deixa. Eu venho. Mas sai daqui, hein? Optimal. Ok. Agora vamos ao lado. Estou indo contra a formar contra a corrente agora. Este som não deve dar para ouvir nada, mas pronto. A ver a situação. Ok, eu tinha razão. Sempre é o São Gonçalinho que já está os três aqui à frente. O espetáculo é mesmo no fundo da Praça do Rocio, aqui na zona também das barraquinhas. Oi, desculpe. Foi, trabalhei muito rápido, desculpem lá. E pronto, está na hora de regressar. Só um minutinho. Finalmente a conseguir ligar a câmara, porque me tinha caído aqui a caixa do violino. Já não fui a tempo de filmar ali a largada de foguetes aqui mesmo onde saem os municípios, aqui junto à ria. De maneira que do outro lado ali.
Mas pronto, a intenção é o que conta e agora já posso filmar. Eu vou ficar. A câmara também já está assim meia tonta e de maneira que vou mesmo terminar agora aqui. Continuamos mais tarde, ok? Até já. Para mim? Ah, viraste para mim. Ok. Então está bem. Pode ser. Mas agora quer que me vires para o outro lado. Isso! Muitas brilhantinas no chão. Outra perspectiva da eliminação de Aveiro, que ainda há dias tínhamos mostrado, mas não... Mas não assim de a pé, dentro do... a caminhar, a capitania, um cão. Okay.
Não sei o que é, também não vou descobrir. Ah, de Natal, novamente, por favor. Espera aí. Ok, vamos continuar. Sigam-me. Vai pela... Está bem. Quer dizer, para... Agora já amanhã. Restos da festa, as brilhantinas aqui no chão. Estás a ensaiar um bailado, Raquel? Estás a fazer uma partida. Yeah. Estamos em 2018, não foi? É verdade. É pá, eu quando daqui nasci... Daqui a nada estamos em 2020. Já viste? E depois? O que é que vem a seguir? Epá! Depois de 2020 já nada tem piada já! 2020! Eles dizem que em 2021 vem uma mini era de gelo. Ah, eu pensei que era uma mini Superboc ou uma... Não, mini... Uma mini Sagres! Uma mini era de gelo. Este vídeo tem o patrocínio da Superboc e da Sagres. E da Sagres? Isto aqui era uma... Preta! Mini preta? Era mini... Preta, passou. Ei, gelo preto não, fogo! Eu caí com essa história do Black Ice lá. Ah! Não, Black Ice? Vou a passar e apago as luzes todas, fogo! O que é que virá para aí? Essa história do Black Ice, pá. Black Ice o quê? Black Ice é. Quando tu tens gelo, é uma cobertura tão fina de gelo na estrada que tu não consegues ver, mas quando vais a caminhar, escorregas, aquilo é mais escorregadio que sei lá o quê. Eles chamam-lhe Black Ice porque é transparente, só dá para ver o alcatrão. Por isso é que eles chamam Black Ice, na verdade o gelo é transparente, não é? Está tudo bem? 1, 2, 3, Raquel? Onde é que está o Guilherme? Onde é que está o Guilherme? Está aqui! Ok, e finito por agora, depois haverá mais. Até já!